Inaugurado e em pleno funcionamento. Assim foi a segunda-feira no shopping da cidade. Movimentação intensa de pessoas nos corredores e principalmente nas escadas rolantes. Maravilhosa, a expectativa foi boa. Muitas pessoas foram apenas para conhecer o local e aprovaram a obra. É na sombra, é sossegado aqui. No primeiro dia, ainda tinha camelô arrumando seu box, mas a maioria dos espaços estava pronta à espera dos clientes. Para hoje, para começar, tá bom. A expectativa dos camelôs é de que as vendas aumentem no decorrer dos dias. Abriu hoje, né? Mas amanhã em diante vai ficar melhor. Com certeza vai melhorar. As mercadorias são variadas, de tudo se encontra aqui. E os camelôs buscam facilidades para atrair os clientes. Alguns aceitam até cartão de crédito. Tem blusas, vestido, tocão, tem tudo, variedade em geral. Como qualquer centro de compras, o shopping da cidade se tornou também um ótimo local para passear. Muito bonito mesmo, valeu. E depois das compras, parada para o descanso e para aplacar a fome. Sem dúvida nenhuma, um dos espaços mais movimentados nesta segunda-feira no shopping da cidade foi a praça de alimentação. Quem vende comida se diz satisfeito com o espaço. O dia foi muito movimentado, clima muito bom, as vendas, valeu. À tarde, o Balé da Cidade de Teresina se apresentou para um público atento.